E aí pessoal tudo beleza então gente é, eu tô gravando esse vídeo para vocês Porque aconteceu um problema muito muito sério comigo ontem do sobre o computador aqui na parte do áudio tá é, simplesmente ele não queria dar som nenhum no meu computador e vocês podem ver agora ó, eu consegui consertar tá tá funcionando normalmente é, não tava dando áudio nenhum e eu consegui tá vendo está normal o áudio mesmo, ó não tá funcionando de jeito nenhum. O que acontece? Se vocês é, é, se der um problema muito sério desse com vocês, porque existem problemas mais tranquilos de resolver é, que, que envolve a parte de áudio. O que acontece? Você está sem áudio e o seu computador aparece esse xizinho aqui, gente. Ó, pode ser que você simplesmente deixou ele no mudo sem querer aqui. É só clicar aqui de novo, ó. Clicou aqui, ó. funcionar normalmente. Ó, dá um clique com o botão esquerdo aqui ó ou voltou a funcionar pode ser gente problema de configuração aqui ó, em sons você vai clicar aqui ó com o botão direito do mouse clicar em sons e vai vir em reprodução isso aqui pode estar tá desse jeito aqui ó com esse digital aqui ó é Realtek Digital é, habilitado como padrão. Se tiver como padrão, você não vai ter áudio no seu computador. Vai aparecer que está conectadinho bonitinho aqui, mas você não vai ter áudio no computador. Entendeu, ó? Não tem áudio nenhum no computador. Aí você é só é só fazer esse procedimento. Ó, botão direito aqui em cima, clicar em Sons. Estou fazendo aqui, gente, alguma situação. Ó, ó, botão direito de novo, ó, vai em reprodução. Botão direito aqui em cima e Definir como padrão. Vai voltar o áudio se a funcionar normalmente. Entendeu? Ó, ó, normalmente. Eu estou fazendo aqui, gente, algumas situações que podem resolver o seu problema, porque pode ser um problema mais fácil. O meu foi um problema mais complicado. Eu não achei em computador, em, em site nenhum, em, em tutorial nenhum ensinando a fazer. Por isso que eu vou passar para vocês aqui, tá, pessoal? O jeito de conseguir resolver no meu computador. Aí, gente, acontece também de você não estar com o áudio instalado no seu computador, ter desinstalado sem querer, ou você simplesmente é, tem um vírus no computador que desabilitou o seu áudio, desinstalou o seu áudio. O que você pode fazer? Vai clicar em janela, apertar a janela, segurar a janela e apertar a letra R teclado ó. Janelinha do Windows, apertar a letra E, você vai em Computador, botão direito aqui, ó, Propriedades, Gerenciador de Dispositivos. Tem várias formas de fazer isso, mas essa aqui é que eu costumo mais fazer, tá, pessoal? Você vai vir agora, gente, ó, em Controladores de Som. Se tiver tudo certinho, igual tá aqui o de vocês também, não tiver nada desinstalado, se tiver o Realtek, tem várias marcas de áudio aí, né, gente, mas, se tiver tudo Instaladinho, você olhar aqui, não tiver nada para instalar. Gente, a respeito de áudio, o seu computador tá normal, um drive, entendeu? Não tem erro nenhum, não pode dar erro nenhum, entendeu? Então, se tá tudo certinho aqui, não tem um o que você atualizar a drive nenhum. Tá, tem tutoriais aí que enganam o pessoal, falam que tem que atualizar áudio, não resolve de jeito nenhum. Tá, gente, você vai atualizar e vai, vai ficar do mesmo jeito, sem problema, do mesmo jeito. Tá, ó está funcionando antes de você é, é, instalar o é, está usando o computador e quando você reinicia o computador e volta a usar ele e ele não tem áudio não pode ser é, é, atualização não tem como ser isso tá você vai clicar aqui também ó em entrada e saída de áudio e vai dar uma olhada aqui também se tiver tudo instaladinho tá tudo certinho tudo habilitado não tem o que fazer aqui tá bom você só vai atualizar áudio se tiver alguma coisa aqui embaixo aqui ó em amarelinho uma resistênciazinha uma resistênciazinha amarela o pontinho de exclamação, desculpa, em amarelo. Aí você sim vai clicar com o botão direito em cima dele, vai atualizar o áudio, tá? Vai clicar em atualizar drive, aí vai fazer a atualização, tá? Ou instalar algum programa de atualização, ou instalar o drive, procurar no um site Do fabricante. Mas no nosso caso aqui comigo não aconteceu assim, tá? Aí pode ter uma, uma coisa mais tranquila de fazer que parece ser difícil, mas não é, tá? Acontece muito com a gente. De um fiozinho lá de trás do computador, o plug desconectado Essa entradinha verdinha. Aí o seu computador, nesse caso, vai ficar ou com o xizinho aqui também, ou simplesmente vai ficar assim também, mas não vai, é, porque ele vai entrar na configuração secundária aqui, tá? A secundária, no caso, é se você tiver isso aqui, gente, ó. Estou explicando rápido para o vídeo ficar muito longo, tá? se você tiver com isso aqui é habilitado como secundário e quando você tirar o plugzinho daqui de trás, tá, de trás do computador, vai entrar esse daqui, aí não vai ficar o xizinho aqui embaixo, certo? Esse xzinho vai ficar aqui embaixo. Mas vamos, vamos dizer que esteja com o xizinho. esteja com o xzinho aqui, aí você vai lá atrás do seu computador, vai tirar o plugzinho dessa entrada verde, tá? Lembrando que não são todos os computadores que têm essas seis entradas os mais normais, aí, o padrão é vir com três entradinhas só, tá? Esses que são com seis aí são computadores com a placa-mãe mais avançada aí para tratamento de áudio, ou placa de áudio, tá? Mas é, é, os normais, os o mais comum é ter esses três aqui. E esse verde pode estar tá aqui ou pode estar tá aqui, mas ele é normal. O mais comum é que ele esteja no meio, mas vai estar tá sempre com a com a cozinha verde, tá? Demonstrando a saída de áudio para a de sonho. Então você vai puxar ele daí e vai testar. Como que você vai testar? Puxando o plug e colocando o dedo em cima do plug na parte metálica. Se ele fizer um barulhinho, um zumbidozinho, quer dizer que sua caixa de som está ligada e está funcionando. Seu computador que não está mandando áudio para ela. Aí você vai plugar de novo. Se continuar com esse xizinho aqui, gente, tudo bem. A gente vai para o procedimento que eu fiz, que eu procurei e não achei lugar nenhum para resolver, tá? Foi esse daqui, ó. Você vai vir, ó. É, muitas pessoas fizeram isso aqui que eu esqueci. Tem mais um, tá, gente? Eu esqueci. É, esses services aqui, ó. Services. Ou serviços, também. Você digitando serviços aqui na barrinha de pesquisa. Né? Serviços. Ó. Você digitando services também vai dar certo. Services. Ó. Digitando services. Você vai clicar aqui, ó. Ele vai estar tá aparecendo aqui, né? Essa janelinha. Ou você tem muitas pessoas que ensinam apertando também janela R ou Windows R. Vai aparecer também aqui ó. Você vai digitar services.msc, tá? Vai abrir a mesma janelinha. Então vamos lá. A grande mentira que eles andam ensinando aí, gente, que acontece muito, que não resolve, tá? Eu vou passar para vocês aqui, não resolve. E hoje eu vou mostrar vocês por que, que não resolve Olha só Você vai clicar aqui, ó Vai entrar nessa janelinha vai clicar em áudio do Windows Vai dar dois cliques aqui, ó Aí vai abrir essa janela Nessa janela, gente Isso só vai resolver se tiver com esse x aqui Se essa op esse nomezinho, esse status aqui tiver como parado Ou stop Aí você vai clicar em iniciar E ele vai voltar a funcionar Mas se não tiver, se tiver do jeitinho que tá o meu aqui, ó não adianta vocês fazerem nada Não adianta vocês parar e depois iniciar Não adianta Porque ele vai tentar essa, essa, Isso que a gente está fazendo aqui Nada mais é do que tentar iniciar esse Esse aplicativozinho, esse programinha aqui ó, Que está nesse local do computador Se esse programa não estiver no local Algum vírus estiver excluído Ou algum erro no computador estiver excluído esse, esse arquivo Não vai executar de forma alguma Aí tem gente que ainda mente ainda mais Coloca no login, tá? No login Você clicar na aba login E clicar em contas do sistema E apertar ok Falam que resolve, não resolve Vai mudar isso aqui, ó Vai mudar, vai ficar assim bonitinho Mas não vai ter áudio, tá bom? Aí tem outros ainda que falam Tem outros que fala que é Clicar é, em serviços local Serviços local é, é, clicar aqui em esta conta Colocar serviço local aqui E só apagar esses dois aqui e funcionar Não funciona também, tá gente O que funcionou comigo foi o seguinte Vou fechar isso aqui Não funcionou isso comigo, tá gente o, Eu quase formatei meu computador por causa disso Entendeu? Mesmo com 10 anos aí de experiência na área Eu ainda apanhei nisso aí, tá Mas o que resolveu meu computador foi o seguinte O mais simples que Em todos os sistemas operacionais tem No 7 tem no XP tem, no 10, no 8 tem, entendeu? Então só você clicar aqui ó e vir em ponto digitar aqui ó, ponto de restauração, entendeu? Clicar aqui embaixo na barrinha de pesquisa, digitar ponto de restauração, você vai vir nessa de chegar nessa janelinha aqui ó, você vai vir em restauração do sistema, clicou em restauração do sistema bom eu não estou mentindo tá gente ó, foi feita a restauração ontem minha, aqui ó dia 3 do 9 às 7 horas da noite 7 e meia da noite aproximadamente é, então aqui para mim vai estar tá como desfazer né restauração mas eu não quero desfazer eu só vou passar para vocês como que vocês vão fazer aí tá vocês vão clicar em escolher um ponto de restauração ou para mim tá aparecendo escolher outro ponto tá mas para vocês aí gente vocês vão clicar em escolher um ponto de restauração vai clicar em avançar depois Vai ter vários pontos de restauração para vocês aí, tá, gente? Escolhe aí, pelo menos aí, pessoal, de uma semana, né? Para a pra, pra, pra data que vocês estão, de uma semana antes, até uma semana antes, tá? Não é, volta tanto tempo antes, tanto tempo no, no, na restauração para não comprometer a atualização de outros aplicativos que você tem no computador, entendeu? Mas se vocês, vamos supor que tivesse acontecido ontem com vocês, um dia anterior vocês não podem restaurar para o um dia anterior tem que restaurar pelo menos uma semana antes aí você vai tirar todo o erro que tiver no seu computador de, em relação à configuração tá não vai apagar o seu pode ficar tranquilo tá gente você vai em restaurar vai clicar no ponto que você quer restaurar no meu está aparecendo só um aqui né mas você vai clicar no ponto que você quer restaurar e vai avançar pronto vai avançar e vai aguardar o sistema fazer todo o procedimento sozinho eu não vou fazer tá gente porque o meu computador, no caso, já foi, já foi instalado, já foi restaurado e hoje tá funcionando certinho, tá? Ó, pra vocês verem, funcionando certinho o áudio, não tem problema nenhum, tá? Então, gente, é, voltando aí. Esse problema vai resolver o pro... Esse, Essa solução vai resolver o problema de vocês, tá? Qualquer dúvida, é só colocar aí no, na, nos comentários aqui embaixo, tá, gente? É que aí eu vou estar tá procurando resolver da melhor forma possível para vocês aí não esquece de dar like aí no vídeo gente não esquece de se inscrever no canal para a gente poder alcançar mais pessoas cada dia mais está ajudando mais gente tá gente e trazendo mais vídeos para vocês também então vou lá gente valeu tchau e